Como é que era a ponte? Mas aí ele tava com os quatro bancos. Ah, tá. Aí ele foi. Então, ele foi pra. Você estava na missão do Temer, colega? Você estava na missão do Temer? A gente está vindo para cá, a gente nem sabe o que, que é. Tá. Vocês são do Rio? São José dos Campos. Obrigado, amigo. Mas você conseguiu fazer alguma coisa lá também? Pessoal, a novidade aqui em São Paulo, na Superintendência da Polícia Federal, foi a prisão do ex-presidente Michel Temer. Houve uma grande correria aqui, uma grande movimentação, não sabendo para onde ele foi levado. As informações aqui de policiais é que foi transferido para Guarulhos, para depois ir para Brasília. Mas a movimentação aqui em São Paulo é muito grande. São viaturas chegando, policiais chegando para apoio, imprensa e tudo mais. Às vezes o cara foi preso. Só pra eu poder.